Teatro Municipal de São Paulo. Quantas e quantas vezes já subi por estas escadas. Em cada degrau, em cada canto, a lembrança de um artista que carregava na alma este instrumento. Em todo o século XX, poucas mulheres como ela souberam compreendê-lo tão bem. E nenhuma fez tanto pela difusão, pela ampliação da arte de tocá-lo. Uma das maiores pianistas da nossa história, foi também a mais importante das professoras, Madalena Taliaferro. Eu tive uma infância maravilhosa aqui no Brasil, com meus pais, que eram franceses e que adoravam o Brasil. Meu pai, como você sabe, era professor de piano e canto. Diante disso, isso me levou a ouvir música desde os 5 anos de idade, num cantinho da sala, eu me aconchegava e assistia às aulas. Quer dizer, que eu fui direto para o piano sozinha. Bem, por aí, que falaram para mim o quê? Sobre um programa da Madalena. Quando eu cheguei lá na porta, Sim. Eu pensei que ela estivesse viva. Ah, é, né? É tão bonito que está. Pois esse teatro aqui está. Né? É, a gente tem memórias incríveis. Muitas dessa lembranças, mulher. Né? E dela particularmente, né? É, porque realmente... eu acho que é o Municipal e a história da Madalena, as duas. Então, se confundem as duas histórias. Eu me lembro, sabe uma coisa? Que a coisa começava antes dela pôr a mão no piano, porque todo mundo ficava esperando a entrada da Madalena no palco, que era um grande acontecimento, né? Ela vinha, a gente sabia que, sei lá, que cor que ela vai vir hoje, vai ser vermelho, vai ser roxo, porque era sempre umas cores improváveis, né? Aquele cabelo vermelho. Em 1911, quando o Teatro Municipal foi inaugurado, Madalena tinha apenas 17 anos e já era uma celebridade na Europa. Menina prodígio, aos 9 ela estreou em São Paulo, aos 11 viajou numa turnê pelo Brasil e aos 13 conquistou o primeiro prêmio e a medalha de ouro do Conservatório de Paris.
Talvez lhe pareça pretensioso, todavia é o meu sentimento. Recebi uma missão que eu tenho que cumprir e é todo coração essa missão, é todo amor. História fantástica. Que aconteceu aqui? Aqui no Municipal. Ah, legal. Ela estava tocando com um dos nossos quatro regentes, não me lembro qual, o da época. E ela tocou a fantasia húngara de Liszt. Isso. E na primeira parte foi Mozart, eu acho que foi Schumann, na segunda parte, e finalmente a fantasia húngara. O Mozart foi bonito. Não era um Mozart de Clara Rasco, mas era um Mozart lindo. É. Depois foi um Schumann e a Guiomara, o Novais assistindo, falando para mim que bonito, que bonito. De repente, na fantasia húngara, baixou o demônio. Baixou um santo aí. O demônio ou um santo. Na Madalena. Aí ela tocou como nenhum pianista do mundo poderia tocar naquele momento. Com aquela... Aí a Guiomara foi ficando retinha, botou o óculos, olhava. Olhou para mim, falou, mas que diabinha essa mulher, hein? Isso é bem frase da Guiomar. Ah, mas como querem que eu fale de mim mesma? Naturalmente, eu sou uma inspirada, sou uma instintiva. Tudo que eu faço é muito mais instintivo do que pensado. Quando conheci Madalena Tallaferro, ela já era uma mestra gloriosa. E eu, ingressando na profissão do músico regente de orquestras. Mas encontrei em Madalena Tallaferro o talento que ela, é claro, já possuía, aliado ao gênio. Podia ter talento e não ter gênio, ou ter gênio e não ter talento, o que é normal. Mas ela foi demonstrando isso, já havia demonstrado, e depois, durante a convivência com Madalena, nos encontramos muitas vezes aqui no Brasil e no exterior, e Madalena sempre demonstrando aquele talento e aquela vocação que eu conheci na juventude. Tallaferro foi, portanto, a mestra da interpretação, a minha mestra da interpretação.
A música ajuda a viver, dá alegria, faz parte da vida do indivíduo e é a arte a mais direta que possa existir, a mais sensível e a mais definitiva. E por que inexplicável? A música é inexplicável. Debussy dizia: não se explica o inexplicável, falando da música. Então, Leda, esse era o piano de Madalena, não é verdade? É. Então, e essa música, aliás, ela gostava muito de tocar, né? O Clair Brulin de Debussy. Mas esse piano, me lembro dele, ela tocando, dando aulas na casa dela, aqui em São Paulo, né? Com esse piano, né? Que depois veio aqui para a Fundação. E sabe o que eu estava lembrando? Todas as pessoas que Madalena, todos os grandes músicos, grandes artistas que Madalena conheceu, né? E ela, então, aquilo tudo que ela tinha, digamos, observado e aprendido com aquele convívio, por exemplo, o caso de Forré, que ela conheceu tão bem, não é verdade? E que outros artistas, por exemplo, a gente pode lembrar? Assim, agora são tantos, né? Que ela foi coroada aos 15 anos com o convite do Forré para tocar dois pianos a balada ele, não é? É isso, então. E eu tenho essa lembrança de quando ela falava sobre a música de Forré, ela sempre, né, com um tremendo conhecimento de causa. Não só Forré, depois ela conviveu com Cortot, que foi um grande mestre, uma grande personalidade. Rubinstein, ela conheceu também, Horowitz, todos esses grandes nomes. E compositores, Ravel também, ela contava coisas de... Ela viveu uma época privilegiada. E com isso ela enriquecia as suas conferências. Exatamente. Com esses comentários. É isso que eu queria lembrar, que ela não guardava só para si todas essas lembranças. E essa faceta dela, quando ela criou a Fundação Magda Taliaferro, uma frase dela que era acerca do objetivo dela futuro. Ela não era nem a mulher de ontem, nem de hoje, nem de amanhã, mas a sua visão exatamente de futuro, de descobrir talentos, de formar esses talentos e de lançá-los na carreira pianística. Thank you.
espírito de vanguarda que ela tinha, não é? Ficou impregnado nas suas atividades pedagógicas aqui no Brasil. E essa é que é a grande função e o grande objetivo da Fundação Magda de la Fé, hoje em São Paulo, para perpetuar essa ação pedagógica, didática, lançando jovens talentos para a profissão. E que, assim, o nome dela com a Fundação jamais será esquecido, assim nós esperamos, no país em que ela nasceu. Eu não sou a mulher de ontem, nem de hoje, mas a de amanhã. A minha vida sempre foi toda esperança. Não tinha tomado conhecimento dessa particularidade pessoal que eu tinha de tocar de uma maneira diferente dos outros. Sentada de outro modo, com a mão de outro, posta no teclado de outro modo, etc. e tal. Mas quando eu fui nomeada professora no Conservatório de Paris, quando não havia dado aula nenhuma de piano, senão de interpretação para alguns pianistas, e que eu tive que explicar o que era uma escala, 15 dias antes, eu fiquei apavorada. E pensei comigo mesmo, mas o que, que eu vou dizer a essa gente se eu não sei como se passa o polegar? Aí eu fiz um autoestudo do que eu fazia para compreender um pouco o mecanismo, que era o meu mecanismo. E aí desenvolvi pouco a pouco muitos estudos e apliquei aos novos alunos esses estudos. Durante um mês, eles só fizeram exercícios, ficaram apavorados. Eu creio que o primeiro contato de um mestre com um discípulo, um futuro discípulo, com um aluno, por conseguinte, é muito importante. O professor deve sentir imediatamente como captivar e interessar a criança. Se não, pode fugir ao resultado desejado, não é? Ô, Fábio. Tá bom? Bonzão. Tudo bem? Tudo bem, rapaz. Você tá vendo aí as fotos então, da... Então, as fotos nossas. Nossa, aqui, é verdade. Eu tenho uma coisa também que é muito preciosa. Essa carta,
que ela fez de próprio punho para me recomendar para ser bolsista do governo francês, em 79. Com a tinta verde. Com a tintinha verde, ela fez, ó, tem as correções, todas, eu guardo isso aqui. Depois ela manda a secretária datilografar lá. Certo. E assinou. Quer dizer, isso aí já faz 28 anos. Assistir às aulas que Madalena dava assim, para esse conjunto de alunos, às vezes era até mais proveitoso do que no dia que você, nervoso, assim, ia quando você tocar toca, você está mais concentrado em você, você quer fazer uma boa apresentação, isso. E assistindo o outro, você tem um distanciamento. Tem um distanciamento e a gente aprendia muitíssimo com as aulas dos outros, vocês tocavam, dizer, e eu não gostei muito disso, vamos ver o que ela vai dizer. Exatamente. Será que é isso mesmo? Às vezes ela dizia uma coisa completamente diferente do ela que você esperava. Ela era surpreendente, né, nos comentários. O legal das aulas públicas, que eu acho, que eu assisti aqui no MASP em 71, 72, era assim, a gente ficava na expectativa do que viria de comentário, porque às vezes você tinha uma opinião sobre um determinado aluno, e às vezes ela ia completamente contra o que você achava, ela trazia contribuições muito interessantes do ponto de vista pedagógico. Grande enriquecimento. Né? Muito legal, sempre assim com embasamento. E esse lado, né, que você está comentando, o lado pedagógico na personalidade da Madalena pianista. E o pedagógico sem ser chato, que era um pedagógico com base assim, em outras áreas artísticas. Ela citava artes plásticas, literatura, era uma coisa muito legal, né? Assim. E sempre dando alguns exemplos, né? Nas aulas públicas, o grande momento que a gente esperava, agora ela vai tocar. Sentou ali. E tocou. Ela era aplaudida, então tinha toda aquela sequência até meio teatral. E aí ela fazia, não. Ela não tolerava coisas mecânicas e coisas, andamentos muito rápidos. Né? Tudo que eu já sabia, que quando alguém desembestava no andamento, ela já vinha coisa, né? Evitando sempre o fator acrobacia. Exatamente. Né? Exibição de capacidade de ginástica. Exatamente. Ao piano, isso ela detestava, porque em geral isso vem acompanhado de um grande vazio, espiritual. Né? Isso. Então, e ela sempre dizia, eu não posso pensar na música sem que haja uma grande dose de entrega, de risco, amor. E de risco. De risco também. Isso vem do Cortot. O Cortot dizia sempre isso nas aulas dele. Então, né, Gilberto, eu acho assim que ela me falava sempre isso. É preciso você perder umas notas e se entregar e trazer sua mensagem musical do que você ficar perfeito e não comunicar. Não tem nada mais enfadonho do que o público sair de um recital da mesma forma que ele entrou. Então, se você consegue emocionar e se emocionar, vai ter valido a pena.
chegava, ela se colocava inteira naquilo que ela estava fazendo. A gente sentia que o risco era muito grande. Ela não economizava. Isso. Não economizava a parte emocional na música. Exatamente. E solicitava muito de cada aluno que houvesse também uma procura por essa paixão, por essa entrega, sem que a música que ela fazia deixasse de ser inteligente. Exatamente. Né? Tinha a construção também. É o equilíbrio, né? Entre a parte racional e a parte emocional. Exatamente. Isso foi sempre fantástico. Com os alunos, os discípulos que eu tenho, eu posso me expandir verdadeiramente com a minha natureza, que modestamente vou dizer que é generosa. E chegar perto dela era uma alegria para o jovem, que foi realmente uma revolução. A sua técnica, a sua maneira de interpretar, o seu fraseado, o que ela nos ensinou de música francesa, que para nós, apesar dos bons professores que muitos de nós tínhamos, era diferente de tudo aquilo que se pensava. Foi uma maravilha você poder ter seguido o percurso, pelo menos durante 40 anos, dessa mulher que era fascinante, que era uma grande artista, como todo mundo sabia, inteligentíssima, rápida de respostas e de perguntas, e uma personalidade generosa. Ela ensinava tudo o que ela sabia, ensinava o pulo do gato, como a gente diz. Ela tinha um interesse enorme pelo aluno. E foi uma verdadeira revolução a chegada da Madalena ao Brasil, às suas aulas, além dos seus concertos, porque os 5 primeiros concertos que ela deu foram 5 vestidos Jean Dessert novos. Creio que o mestre deve abrir os horizontes da interpretação, ser especialmente severo com o estilo e cuidando da sua pureza. Mas não coibir a inspiração do pianista, e muito menos impor-lhe as suas próprias ideias. Então, aqui estão esses diferentes CDs, LPs de Madalena Fantasma. Aliás, aquele que está ali em cima, o Schumann, você me emprestou para eu fazer aquele programa dedicado a ela quando ela faleceu, que eu fui chamado para... Em 96. Na Rádio Cultura FM, em 86. Aí você me emprestou o Carnaval de Schumann. Naquele tempo não era CD que se usava, era tudo LP. LP. Né? E esses vestidos aqui, o que, que é isso aqui? Esses vestidos, conta pra gente. Esse vestido aqui, eu quis pôr aqui nessa exposição, pequena exposição, para mostrar
O dia que ela recebeu a comenda do Giscard d'Estaing em Paris. Ah, do presidente Giscard d'Estaing. O grau máximo da comenda, o comandante. Eu tenho uma lembrança da foto e agora estou visualizando esse vestido, é verdade. Eu acho que foi uma cerimônia à tarde, porque é um vestido curto. É. Esse aqui é o... Esse é mais formal, né? Mais formal, que foi o último concerto dela realizado no Rio de Janeiro. Ah, sim. E onde o Sarney condecorou-a com o grau máximo da Ordem do Mérito. Certo. E... Então, uma condecoração francesa e outra brasileira. E sapatos. São os sapatos que ela usava, todos de renda, dourados. É. Ela era uma criatura vaidosa. Muito vaidosa, e né? E de muito bom gosto. Uhum. Ela é uma mulher que gostava de ousar, não é verdade? Não só na moda, porque ela usava umas cores, usava o cabelo vermelho e tudo isso, mas na atitude dela, ela é uma pessoa ousada mesmo. Isso. E não temia riscos. Jamais en faux mouvement. Isso queria dizer que, na música, ela ia até o fundo, até o fim da frase musical, do desejo do compositor, e mesmo que ela pudesse errar a última nota, mas jamais en faux mouvement. Nesse sentido, a convicção da interpretação que ela dava, da ideia interpretativa. Nos anos 30, Madalena participou da vanguarda do cinema francês. Neste filme de Dmitri Kirsanov, chamado Jeune Fille au Jardin, ela contracena com a bailarina Clotilde Sakharov. A dança segue a linha de Isadora Duncan e a música é de Frédéric Monpoux. Tinete, veja só isso. É um passaporte. Uhum. Ela não nasceu em 1893? Isso. Veja, olha o que está escrito aqui.
Olha só. Rabiscado. Rabiscado, passando. Mudando 3 para 8. 3 para 8. Falsificação. É, Magda, danada, né? É, ganhou 5 anos. Ganhou 5 anos. Pois, olha. Ganhou 5 anos. Alguém tinha me contado essa história, mas eu nunca tinha visto. Você isso. Veja, como é que tá aqui? Tá ótimo. 93, então, passado para 98, assim, ó. Feito pela própria mão de Magda Taliaferro. Agora, falando em ano 93, 98, ela tocou até a idade, ela morreu anos. Com 93, é, né? Até os 92. E tocou até os 92. É, ela fez uma turnê enorme pelas 5 capitais do Brasil, onde ela recebeu várias homenagens, todas elas, e culminou com a homenagem máxima, recebendo a Ordem do Mérito do Brasil, pelas mãos do presidente Sarney. Isso. E foi um concerto memorável no Rio de Janeiro. Foi o último concerto de Madalena Taliaferro. Não achei palavras suficientes para agradecer a presença no meu concerto do Sua Excelência, o Presidente da República, José Sarney. E quanto fiquei comovida com as palavras da carta dele, essa carta de amor. Eu recebi muitas cartas de amor na minha vida, mas jamais uma dessa qualidade poética, dessa intensidade emotiva, dessa perspicácia nas palavras encontradas, verdadeiramente foi para mim e continua sendo, será para sempre, uma alegria profunda que eu levo no meu coração para onde que eu vá. E mais, trago aqui pela minha palavra a voz do povo brasileiro. Bumba, meu boi do Maranhão, sanfoneiros, violões, pífaros, atabaques, pianos, violoncelos, vozes, violinos, cuicas, zabumbas. Porque a senhora é um símbolo e um exemplo para mim e para o Brasil. Aos seus pés, Alteza, reverencio a graça. José Sarney. A contribuição dela foi fantástica para a arte pianística, não só no Brasil, mas no mundo, é inquestionável. É, em Paris eu presenciei, né? era uma coisa muito forte. E agora que eu voltei ao Carnegie Hall como regente, claro. Eu vi uma foto, quer dizer, que foi o respeito que eles tiveram por ela de ter se apresentado lá no final da vida. No final da vida, né? E com grande sucesso, né? Um grande crítica aquela, do Schoenberg, no New York Times, que foi fantástica. É, e as duas pianistas que eram consideradas, uma francesa e a outra quase que brasileira e um pouco francesa, quem disse grande sucesso em Nova York foi a Jeanne Marie Darré, uma pianista francesa, e no final da vida a Madalena, como pianista brasileira, mas residente em Paris. A Jeanne Marie Darré tocava muito bem o segundo de sessão, mas a Madalena tocava o quinto, era uma delícia. O quinto dela era de arrepiar. Thank you.
Só o amor é que pode vencer. Amor a tudo. Amor à criatura humana. Amor à música antes de tudo, está claro. E amor, amor, amor.